Oi, amigas, como vocês estão? Espero que vocês estejam bem. O vídeo de hoje é um vídeo de tour pela minha penteadeira, mais um tour pela minha estante de produtos de autocuidado. Para vocês que não sabem, já tem um vídeo aqui no meu canal de tour pela minha estante. Só que hoje eu vou estar passando rapidinho aí, mostrando para vocês, porque tem vários produtos novos. Que quando eu gravei aquele vídeo, eu tinha poucos produtos ainda, tinha bastante, mas não era o tanto que eu tenho hoje. E mais produtos atualizados, né? Que eu comprei atualmente. A dicção hoje está péssima, então vamos acostumando aí ao longo do vídeo, porque tô até vendo. Então, eu vou começar mostrando para vocês a penteadeira. E depois a estante, tá? Então, se vocês gostam desse tipo de vídeo, não esqueça de deixar um like, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação, que é muito importante para vocês receber todos os conteúdos que eu postar aqui. E, claro, me seguir nas redes sociais, que eu vou estar deixando passando aqui para vocês, tá? Lá eu posto muitos conteúdos de cabelo, de autocuidado, de meu dia a dia. E é isso, né, gente? Sem enrolação, bora pro vídeo. Amigas, atualmente essa daqui que é a minha penteadeira, ó, já teve vídeo aqui no canal de faxinando ela, teve também, eu acho que se eu não me engano, um tour por ela. Ela é bem velhinha, tá, gente? Eu comprei ela, eu tinha 16 anos na época, hoje em dia eu já tô com 19 anos, então ela já tá bem, ó, manchadinha. Coloquei esse vidro aqui pra poder evitar de manchar mais ainda ela, porque tadinha, já tá tão manchadinha, até que nas gavetas, tá vendo? Eu tento limpar, mas não sai. Já arrancou ali embaixo já um puxador que dá para colar, né, gente? Mas a preguiça é grande demais. Aqui nesse cantinho aqui, acho que eu já até mostrei já no outro vídeo. Foi meu cachorro quando ele é filhotinho. E de amarelo fica comendo, sabe? Os cantinhos. Mas que não interfere em nada. Mas ela tá bem manchadinha já, tá vendo? E ela tinha vindo com um banquinho, só que o banquinho quebrou. Então eu optei por essa cadeira aqui, que é bem bonitinha também, ó. E minha penteadeira atualmente está assim, ó. Bem bonitinha. Essa daqui que é a minha estante, ó, de produtos, tá? É, só tem literalmente produtos de autocuidado para corpo, sabonete, shampoo, essas coisas que tem mais, tá? Ó. Então, vou mostrar primeiro a penteadeira, fazer o tour por ela primeiro. E por último, eu faço da, estante. Vou começar mostrando essa parte de cima aqui, tá? É, eu coloquei a caixinha do meu iPhone aqui. Porque querendo ou não, gente, o iPhone é caro, entendeu? Então tem que deixar ele aqui exposto, a caixinha pelo menos, pra mostrar que a gente tem, né? Aquelas. Mas eu acho tão bonitinha, gente, a caixinha dele, que eu resolvi deixar aqui exposta. Coloquei a minha luminária da Shopee, tá? Aí, tá caindo de novo, gente. Meu Deus do céu. A bagunça. Hoje eu deixei ela cair, ó. E ela quebrou. Não tem nem jeito de eu ligar, gente, pra vocês terem noção. Mas aí, vou colocar aqui de novo, né? Porque, gente, se não foi eu fazendo bagunça nos meus vídeos, não eu. Voltando. Aqui eu coloquei a luminária. É, agora não tem jeito de eu ligar ela mais, né? Porque ela fez o favor de cair e quebrar. Mas ficou assim esse cantinho. Nesse outro cantinho, eu deixei o sapatinho da minha afilhada de quando ela era bebezinha, que a esposa do meu primo me deu pra eu poder guardar. Me deu esse sapatinho, um bodezinho, que eu amava o bodezinho nela. E um lacinho, sabe? Que é a chiarinha. Então, eu deixei guardado e coloquei o sapatinho dela aqui exposto. Mas o meu copo Stanley, que é da Shopee, também, tá? Coloquei aqui esse detalhezinho aqui, ó, de folhinha, tá? Eu deixei aqui pra eu poder gravar meus vídeos, porque que eu gosto de colocar um cenáriozinho, sabe? Poder gravar meus vídeos lá pro Instagram, quando é vídeo de autocuidado. Então, essa parte de cima, ó, ficou apenas isto. Agora, passando para essa parte da bancada, eu deixei mais produtos de skincare, produtos que eu uso mais no dia a dia, tá? Vou começar mostrando para vocês as águas micelares, ó. São da Max Love. Esse aqui já vocês já viram bastante aqui no meu vídeo, gente, porque acaba, eu já compro outro. Que é muito boa, essa aqui eu recomendo. Tem essa aqui que é de rosa mosqueta, essa aqui que é de pepino e essa daqui que é de carvão ativado. Gosto bastante dessa marca. E tenho esse soro fisiológico que eu tô usando bastante por causa do meu microdermal, que eu tenho que estar limpando com ele.
Então, como eu estou usando muito, eu tô deixando ele aqui para não ficar precisando eu ficar pegando onde que fica guardado. Tenho esse gel de limpeza facial, que ele é da Rinode. Eu acho que vocês já viram ele aqui também no canal. Tem água termal. Eu sempre confundo, gente, água micelar com água termal. Mas o que que é água termal? Tenho esse higienizador de pincel, que assim que eu lavo os pincéis, eu já passo. Deixo o pincel bem macio e bem cheirosinho. Tem a bruma de rosa mosqueta. Temos sabonete esfoliante facial. Esfoliante facial também, ó. Tem uma água micelar aqui que eu tirei do pote. Porque o pote, gente, era maior do que esse vidro aqui. E já tava no restinho. Eu fui e coloquei aqui só pra, né, não ficar ocupando muito espaço. Tem essa máscara facial também. Tem o protetor solar. Aqui uma cola super bonde que ela ficava guardada na gaveta. Só que toda hora que eu abri a gaveta, ela deitava. Aí você já sabe, cola tampa tudo, né? Um dia desse eu perdi uma cola cheinha, porque tava toda colada. Então eu tô deixando ela aqui, porque ela mantém em pé. Meu Neossoro, gente, pelo amor de Deus, fala que não é só eu que sou viciada nisso. Cada bolsa minha tem um Neossoro desse daqui. Porque eu vi isso aqui, gente, é grande. Tô tentando parar, mas não tá dando certo. Tem um hidratante labial, um gloss, máscara antiacne da Salve, um sabonete também antiacne da Salve e o meu sérum da Salve também. Inclusive tem um vídeo lá no meu Instagram, tá? Mostrando os produtinhos da Salve e falando os benefícios dele. Então, corre lá também para vocês verem. Então, os produtos que eu deixo aqui são esses, são produtos para skincare. Esse aqui, gente, eu comprei lá no Shopee, tá? Vocês me perguntam muito desse negocinho aqui. É daqueles que é grandão, sabe? Vou colocar a foto aqui para vocês verem de qual que eu tô falando. Aí eu fui, tirei a divisória e só coloquei ele aqui em cima. Eu achei que ficou melhor. Não ficou que trem muito chamativo aqui. Então, aqui ficou mais, foi literalmente os produtos de skincare. Que eles ficavam ali, só que tava ocupando muito espaço. Então, resolvi passar eles pra cá. Aqui na parte do meio, eu deixo esse cheirinho aqui, tá? Pra dar um cheirinho a mais no quarto. E esse potinho aqui, que toda semana, quando eu tiro meus brincos, eu coloco eles aqui de molho, tá vendo? Tem até que já lavar esses aqui, porque eu coloquei segunda-feira, então já tenho que tirar. Eu coloco só um pouquinho de água e de pasta de dente, só pra poder limpar meus brincos, porque eu tenho gastura de quando eu uso muito brinco e o brinco fica sujo. Não consigo usar mais, então eu coloco ali de molho e lavo no outro dia. Só que eu coloquei na segunda, hoje é quarta, esqueci de lavar. Mas tá aqui, ó, depois eu vou lavar os brincos. Aqui eu deixo esse paninho de pelinho, tá vendo? Deixo ele aqui, porque quando eu vou maquiar, costuma cair, né? Pó, maquiagem, esse estranho. Então, pra evitar de cair aqui no vidro, eu coloco aqui. Inclusive, tá até sujinho aqui. Aí eu deixei aqui, bom que já deu até um charmezinho aqui, né, na penteadeira. Nesta parte aqui, eu deixo meus pincéis, neste porta-pincel aqui, ele é da Shein, ele é em formato de coração. Eu pedi, no caso, o quadrado, né? Ou quadrado ou redondo, só que veste coração, mas também ele é muito fofinho. Deixei aqui todos os meus pincéis. Aqui nessa xícara de emoji, eu deixo perfuminho, esses pequenininho, e deixo relógio, pulseirinha que tá lá no fundo, que eu uso durante o dia. Tem mais é baguncinha aí dentro. Nessa parte aqui eu deixo meus perfumes, tá? Tenho este perfume aqui da Natura, meu primeiro humor. Muito bom o cheiro dele. Tenho esse aqui da Natura também, da Luna Radiante. Este daqui que é da Luna Fascinante, também da Natura. Esse daqui da Rinode. Não, que eu não sei pronunciar o nome, então nem vou falar, né? Pra não passar vergonha. Tenho este, que é o 22 VIP Sex da Carolina Herrera. Claro que é o Paraguai, né, gente? Mas o cheiro dele é muito bom. Eu gosto de usar ele pra trabalhar, porque o cheiro dele, tipo, é fraco, sabe? Não é aquele trem enjoativo. Então, é isso. Comprei esse daqui, gente, há muito tempo. É meu primeiro perfume, gente, que tá durando. Portanto, olha pra vocês verem. Esse daqui eu comprei tem pouco tempo. Comprei não, na verdade foi de parceria.
Olha pra você ver o tanto que ele tem. E este daqui já tem muito tempo mesmo que eu tenho aqui. Não vai dar pra vocês ver. Mas ele tá, tipo, aqui ainda. E ele tem muito tempo mesmo, viu, gente, que eu tenho ele. Mas esse aqui é tão bom, gente, que eu literalmente uso só pra sair. Tem uma festa hoje, aí eu uso. Mas o cheiro dele é muito bom. Ele acaba, eu já vou. Assim que ele acabar, eu já vou comprar outro. Tenho esse aqui também, da Patrícia Abravanel. Ó, ele é da Jequiti. Tenho esse aqui também, que ele é maravilhoso, ó, da Estância. Sempre erro o nome disso, da Eudora. Esse daqui, que todo mundo, eu sei que já teve um desse na infância, ou tem, gente, da Petit. Ele é da Avon. Gente, ele é muito gostosinho o cheiro dele, muito gostosinho mesmo. Quando eu comprei, meu pai, meu namorado e minha mãe ficou me zoando, gente, porque eu comprei perfume infantil. Falei, cala a boca de vocês, porque eu amo. É muito bom. E esse perfume aqui, que ele é lá do terreiro, de onde eu vou. Ele é contra inveja. E eu deixo aqui, gente, porque esse aqui eu uso muito pouco. Só quando eu vejo que eu vou num lugar muito pesado, que o clima é muito ruim, aí eu passo pra poder me proteger. Então, esses aqui são o meu cantinho dos meus perfumes e dos pincéis. Então, essa parte aqui, eu já mostrei pra vocês, ó, que é a parte da bancada. Agora eu vou passar pras gavetas. Vou mostrar assim, depois eu faço assim e depois eu volto aqui, tá, gente? Só pra vocês entenderem. Na primeira gaveta, eu deixo absorvente, remédio, meu aparelho, mais remédio, vitamina, mais essas coisas. Então, nesse fundo aqui, eu deixo meus absorventes grandes e aqui os meus absorventes pequenos, tá? Esse absorvente aqui, gente, meninas, super indico pra vocês, ele é muito bom. Ó, esse daqui. Aqui eu deixo meus remédios, ó. Esse remédio aqui. Que eu nem sei pra que que ele tá aqui. Gente, eu compro os remédios que os médicos mandam tomar e depois eu esqueço já do que é. Mas tá aqui. Tem pomada também. Essa parte aqui é os meus curativos, né? De eu colocar no micro pra me poder dormir. Eu não posso dormir sem tampar eles. Então tá aqui. Tenho minhas vitaminas, ó, de cabelo. Tenho essa daqui. E essa daqui, só que eu não estou tomando mais, porque a minha eu esqueci o nome do negócio, gente, da marca, tá pra chegar. Então, vou começar a tomar ela. Tem meu aparelho, minha irmã fala que é dentadura, tá me chamando de velha já, né? Aí quase mato ela, mas tá bom. Aqui tem remédios, mais remédios, dá pra vocês verem que eu sou a louca do remédio, né, gente? Meu Deus. Tô com dor de cabeça. Vem aqui na minha penteadeira que eu te dou. Ah, tô com dor de barriga. Vem aqui que eu te dou. Tem remédio pra tudo, gente. Até meu anti-neném tá aqui, ó. Meu anti-neném, gente, ó. Tá aqui. Então, essa parte aqui eu deixo mais absorvente e remédio. Agora, passando pra essa gavetona do meio. Gente, eu tô literalmente mostrando o tour de como ela está, tá? Não limpei, não fiz faxina nem nada, porque depois eu quero fazer um vídeo de faxina. Tá atualizado. Então, se vocês já querem esse vídeo, deixem nos comentários que assim que der eu vou gravar para vocês. Nesta parte aqui eu deixo meus pós compactos e os meus pós soltos, tá? Vou mostrar para vocês. Este daqui é o pó translúcido. Nunca usei, gente. Comprei, mas tá aqui que eu uso mais esse daqui, ó. Esse aqui também. Nunca usei, tá fechado ainda. Esse dois aqui tá novo. Esse aqui é o que eu mais uso, ó. É velho aqui no canal também, né, gente? Tenho este pó compacto aqui, ó. Que eu uso mais pra poder passar na pálpebra, porque eu gosto dela mais branquinha. Esse aqui é meu pó compacto. E esse daqui é da Luisance. Esse aqui também é velho aqui no canal. Aqui tem todas as minhas bases. Aqui, gente, pra vocês verem que eu não tô mentindo, tá? Ela tá toda suja, tadinha, mas. É a vida, né? Depois eu limpo. Aqui fica todas as minhas bases. Eu tenho bastante base da Ruby Rose. Ó, tem quatro da Ruby Rose. Uma da Dallas, da Alan Makeup. E essa aqui da Tracta. Eu tô falando de minha dicção hoje. Tá daquele jeito, viu? Meu Deus do céu. E a base que eu estou usando mais ultimamente é essa daqui, ó, da Jasmine. Muito boa, gente. Pensa numa base maravilhosa. É a que tá dando mais certo na minha pele, é essa daqui. O meu tom é o 04, ó. A embalagem dela é essa.
Maravilhosa, tá, gente? Essa base, super indico pra vocês. Tô até usando ela, ó, na minha pele. Aqui eu deixo os hidratantes. Eu tenho essa aqui, da Dalla Makeup. Tenho esses dois aqui, que ele é da Avon, ó. Ele é pra noite, esse. E esse daqui é pro dia. Esse daqui, gente, é um Prime hidratante. Ô, gente, pelo amor de Deus, que dicção é essa de hoje? Gente do céu, tá daquele jeito, mas tá bom. Esse aqui é pra passar mais na área dos olhos, tá? Debaixo do olho. E esse aqui que é meu queridinho, que ele é o da Rinode também. Muito bom ele. Aqui eu deixo também hidratante, é Prime, porque não coube aqui, ficou muito apertadinho. Então, passei pra cá. Esse aqui é um Prime facial, que também é velho aqui no canal. Tenho esse sérum aqui, ó. Ele é de chá branco e hibisco. Isso aí, gente, eu preciso entender. Esse sérum. Tenho esse daqui também, de carbon ativado, que tá quase acabando, ó, já tá só o resto. Esse daqui também, ó, da Dalla Makeup, que eu acho, gente, não sei, agora que eu vou olhar isso. Eu tô achando que ele é o mesmo desse daqui. O que que vocês acham? Ou não, não sei, né? Porque aqui tá esse daqui. Esse aqui tá aqui. Não sei, gente. Porque eu comprei esse, aí depois eu comprei esse daqui. É, não sei se é a mesma coisa. Que é, pelo menos, da mesma marca é, né? Mas se for, né? Tá aí pra usar. E este Prime aqui, da Dalla. Que tá tudo manchado de base. Tô falando, gente, tá tudo daquele jeito. Esse aqui é um Prime, tá, gente? Muito cheiroso, gente. Muito cheiroso mesmo. Aqui eu deixo meus corretivos, ó. Tenho estes dois aqui, que eles é da Ruby Rose. O que eu uso é, acho que é o 0L4 também. É o L4, ó, que eu uso. Tenho este daqui também, que ele é em, como é que fala? Em creme? Acho que é assim que fala, né? Nem uso muito, gente. Tá aí por tá mesmo, que eu não uso. Esse aqui também da Rinode, olha. Tá aqui também, porque quando minha tia vem, ela usa, mas eu não gostei dele. Ele, tipo, você passa na pele, sabe? Fica seco, gente. Gruda na pele, não sei o que acontece. Então, não gostei. Aqui fica meus blush, iluminador e pó. É, contorno, né? Então, esse aqui é o blush que eu tenho. Ele é um quarteto de blush da Ludurana. Uso bastante ele. Tem este contorno. Muito lindo também. Uso bastante esse daqui. Tem esse contorno da Luisance também. Blush eu tenho este, que também é velho aqui no canal. Iluminador. Tenho esse aqui. Eu acho que é da Max Love, gente, porque apagou aqui, ó, tá vendo? Mas eu acho que é da Max Love. Tenho este blush também, que é da Max Love. E este daqui também, tadinho, que já é bastante velhinho aqui no canal. Ele é da Impala. Mas os produtos de pó, blush, iluminador são estes. Eu deixo tudo aqui, gente, porque senão fica muito apertado nas outras gavetas. Porque aqui, ó, tá vendo? Não dá nem pra enfiar a mão direito nessas partes. Nessa última aqui, eu deixo só essa bruma aqui, ó, que ela é um bronze, tá? Ela é iluminadora, que eu não uso muito, mas quando é pra festa, tipo, à noite, sabe? Que eu uso ela. E aqui tem uns gloss. Hoje tem que tá difícil, ó. Tenho esse daqui, da Max Love, que fica perfeito na boca. Este aqui da Rinode também. Tenho esse daqui que eu ganhei de uma parceirinha minha. Que a cor dele aqui, gente, tá muito estranha, né? Mas quando você passa na boca, gente, ou pensa no gloss lindo e cheiroso. Ele é o da Boticário. E tenho esse aqui também, ó. Que é um batom de cacau, sabe? Que eu coloquei aqui dentro, que eu derreti, que ficava nesses potinhos assim, sabe? Aí não teve jeito de passar mais. Aí eu fui derretir e coloquei aqui dentro pra ficar mais fácil. Então, é nessa parte que fica só os gloss. Gente do céu, que bagunça que é essa? Jesus. De batom, eu tenho esse daqui, que
que eu comprei me usar no ano novo. E acabou que eu nem usei, gente. Este batom aqui, quem falar que não tem um desse, gente do céu. Meu Deus, acho que todo mundo tem um desse, né? Tenho estes aqui também, ó, que eles é da Rinode. Estes dois aqui, uns roxo, mas eu nem uso muito, gente. Quem, minhas amigas, minhas tias que vem cá, eu uso, porque eu não gosto. E tem esse aqui também, que é da Belly Angel, sei lá como é que fala isso. É isso de batom, foi só esses. Então, nessas gavetas eu deixo mais coisa de pele, tá? E agora, vamos pra próxima. Aqui, eu costumo deixar mais coisa de sobrancelha, glitter, cílios postiço, esponjinha, fica mais essas coisas. Então, aqui fica os meus glitters, ó, tem esse aqui da Max Love. Esse aqui que eu não lembro a marca que é, porque eu joguei a embalaginha dele fora. Ó, só tem esse daqui aqui. Tenho este daqui também, ó, que ele é um delineador de glitter. Ele é da Louis Ancy. Esse aqui que eu uso mais, gente, porque eu gosto da cor dele. Mas fazer delineado eu não sei fazer. Nessa parte aqui eu deixo meus produtinhos de sobrancelha, que é essa paleta aqui de sobrancelha. E tenho essa daqui também, ó, que é bastante velhinha aqui no canal também. Então eu deixo aqui no cantinho. E esses negocinhos aqui, ó, que é de fazer henna. Só que eu nem faço mais, gente, porque não sei não, sou péssima nisso. Nesta parte aqui eu deixo cola de cílios, rímel e os meus cílios postiços, que acaba que, gente, eu nem uso mais. Gente, mas olha esses cílios postiços aqui, que perfeito. Eu nem uso mais, porque agora eu tô usando mais alongamento de cílios. Mas de máscara eu tenho essas aqui, que eu acho que ela é da Avon. É da Avon, ó. Essas três aqui, na verdade, que é três preta e uma incolor. Máscara de cílios que eu uso é da Macrylan. E aqui eu deixo os pincelzinhos de pentear meus cílios, pinça, tesourinha pra fazer minha sobrancelha, apontador pra apontar lápis de olho, porque nem lápis de olho eu tenho mais. Aqui eu tenho também esse diluidor de maquiagem e um delineador em gel, que eu uso mais pra passar debaixo do olho, sabe? Na linha d'água. Aqui eu deixo minhas esponjinhas, que também já tá podre. Minha filhada vem cá, gente, e vai brincar com a minha esponjinha. Fica tudo assim, tem até que lavar. Só essas aqui que tá mais limpinha, que eu uso menos, né? Que é as pequenininhas. Essas aqui, gente, é da Eudora. Muito boa essas esponjinhas, principalmente quando a gente molha elas, sabe? Elas incham, fica grandona. Muito boa, gostei muito. Minha madrinha que me deu. Ela não gostou e me deu. E eu gostei, né, gente? Então, nessa parte fica isto. Na segunda gaveta, eu deixo meus guloseimas, gente. Quem não tem uma gaveta dessa em casa, gente? Pode falar. Aqui eu deixo meu Doritos, chocolate, caixa de bombom, bis, bala, fini. Ah, gente, tem muita coisa, ó. Então, aqui eu deixo mais é besteirinha mesmo. Já nesta gaveta aqui, eu deixo minhas paletas de maquiagem, tá? Não uso muito, gente, porque eu não sou fã de maquiagem assim, ó. Pá, não gosto. Então, aqui eu costumo deixar mais meu ventiladorzinho pra me secar maquiagem, quando eu lavo meus cílios. Tenho esse aqui também, que ele vem até com um espelhinho. Eu deixo aqui. E aqui, gente, é uma caixinha também, que eu comprei uns pincelzinhos na Shein. Aí eles vêm aqui dentro. Aí eu deixo. Aí eu deixo eles aqui. Pra quando eu vou ir pra casa do meu namorado, eu coloco minhas bijuterias aqui dentro, né? Pra não perder. Que aí eu uso até o espelhinho. Tenho este espelho aqui também. Que ele é velho aqui também no canal, viu, gente? Meu Deus. Tem essa bolsinha aqui, que também tem algodão, é cotonete, essas coisas, pra me levar quando eu for sair. Aqui tem até paleta, gente, ó, que eu nunca abri. Bastante paleta de maquiagem, ó. Tem esta, comprei esses dias também, é nova. Deixando aqui, que senão. Esse aqui, gente, eu ganhei de uma loja pra poder fazer divulgação, né, pro carnaval. Mas eu só fiz a divulgação e nem usei.
E tenho, gente, essas duas paletinhas aqui, ó, da Ludurana, de um tom de laranja e marrom. E essa daqui, que são de tom rosa e roxo, vermelho, cores mais assim, né? Tenho esses negocinhos que eu comprei, gente, pro carnaval. Que eu também nunca usei. Esse aqui, principalmente, ó, usei só um. E os outros tá aqui, ó. Tenho essa daqui, da Luiz Ancy. Elas são uns tons de marrom. A cor que eu mais usava acabou, gente. Aí eu perdi a graça nela. E tenho essa aqui que é grande. Eu nem vou tirar ela daqui, gente, porque depois pra me colocar é mais difícil. Tenho essa daqui, que ela tem várias cores, ó. Eu deixei ela cair no chão, tá vendo? Ela quebrou. Mas tá aqui, eu tô quase dando ela pra minha irmã, porque eu nem uso. E eu morro de medo, gente, de ficar deixando e vencer. Aí eu não uso e nem ninguém usa, né? Mas essa aqui é as gavetas de paleta, tá? E de baguncinha. Gente, eu tô colocando de qualquer jeito, porque eu quero gravar um vídeo pra vocês de faxina na penteadeira. Então, né, eu já tô aproveitando o embalo. Nesta parte eu deixo minhas capinhas, cabo de fone, esse negocinho aqui, óculos, de quando eu gravava meus vídeos, negócio da ring light, umas bolsinhas com mais fio e a caixinha do meu óculos, que eu quebrei. Ai, Deus. Então, essas aqui são minhas capinhas, tem dentro do meu outro telefone. Esses aqui são desse telefone que eu tô gravando, do iPhone 11, ó. Tem muita capinha, gente, muita mesmo. Meu carregador portátil, que eu comi ele com angu, né? Se não foi eu, não é eu, né? Mas aqui fica mais essas coisas. Nessa parte eu deixo necessaire, bolsinha, ó, pra quando eu for sair. Eu pego e coloco minhas maquiagens, essas coisas. Então, gente, nessas partes aqui é mais baguncinha mesmo. Agora, passando pra esse lado aqui. Esta gaveta eu deixo algodão, ó, pra tirar maquiagem, cotonete, esponjinha de lavar o rosto, mais algodão. Aqui essas toalhinhas, sabe, pra quando eu lavo meu rosto... querendo ou não, eu fico com um pouquinho ainda de resíduo de maquiagem. Aí eu gosto de secar com elas pra evitar de sujar a toalha de rosto que fica no banheiro. E esse negócio aqui, que é de pra fazer maquiagem, que todo mundo tem uma dessa, eu tenho certeza. Meu lencinho umedecido. Então aqui fica mais coisas pra tirar maquiagem, essas coisinhas assim. Já nessa outra gaveta, eu deixo coisa de cabelo. Igual essa touca minha de banho. Olha que linda, gente. Ela é da Barbie. Vi no supermercado, gente, e falei, eu quero. Quero, não quero nem saber. Comprei. Tem minha touquinha de cetim. Como é que chama isso aqui? Gominha. Coloquei no potinho de cotonete, porque ela tava toda jogada aqui dentro. Tem minhas tiarinhas, ó. Tem muita tiara. E aqui eu deixo minhas escovas, que eu não uso tanto. Piranha. Rabicó. Coisinhas, né? De cabelo. Também é mais baguncinho. Por isso que eu quero gravar um vídeo de faxina, gente, pra poder tá organizando, colocando tudo em ordem. Aqui eu falo que é a minha gaveta de reposição, porque tudo que é novo que tem aqui em casa ainda, eu gosto de pôr aqui. Igual sabonete. Eu tenho muito sabonete em barro, igual esses aqui, ó. Dei muito pra minha mãe, porque eu tenho medo de ficar aqui e vencer, gente. Não sei se sabonete vence. Mas eu tenho medo de ficar aqui e vencer, porque eu não gosto muito de sabonete em barra. Eu gosto de sabonete líquido. Então, dei muito pra minha mãe e sobrou esses aqui, ó. Esse é da Natura. Então, eu deixei aqui pra quando o que tá lá no banheiro estiver acabado, que a minha filhada fica comigo, então ela toma banho com um desses. Se o dela acabar, eu venho aqui e pego mais. Essa aqui é uma toalhinha de eu fazer unha. Não coube na minha maleta de esmalte, então coloquei aqui mesmo. E aqui mais algodão e disso, porque tava na promoção, resolvi comprar dois de uma vez. Coloquei um na gaveta e ficou o restinho dele aqui, mais o outro pacotinho. Isso daqui, gente, até mostrei no vídeo de comprinhas aí pra vocês. Ele é um adesivo térmico, tá? Pra alívio de cólica. Ele dura 8 horas, você coloca assim na barriga, igual tá aqui. E você pode deixar durante 8 horas, que ele vai tipo puxando, sabe?
a dor. Gente, não sei explicar, é um trem muito doido. E me ajuda bastante, gente, porque minha cólica é muito forte mesmo. Então, ele vem dois, tá vendo? Eu já até usei um, porque ele me ajuda muito. Comprei essa bolsa térmica aqui em gel, porque ela dá pra usar fria e quente. Então, na hora que eu tiver com cólica, eu coloco, né, esquento, coloco na barriga pra ver se alivia um pouco mais da cólica. Então, essa gaveta aqui é mais é isso, tá? E, por último, eu deixo aqui o meu saquinho da Shein e sacola. Porque, querendo ou não, gente, a gente acaba que, às vezes, precisa de sacola. Então, eu deixei as minhas sacolas e o saquinho da Shein. Porque ela ficava debaixo do colchão ali na cama. E toda vez que eu ia levantar pra pegar sacola, esses trem bagunçava a cama todinha. Então, eu preferi deixar aqui mesmo na gaveta. Então, gente, o tour da penteadeira foi isso, tá? Tem basicamente pouca coisa nela, porque a maioria das coisas que tinha, eu passei tudo pra cá, pra estante. Agora eu vou fazer um tour bem rapidinho da estante, porque se vocês quiserem, gente, eu faço um tour somente da estante, tá? Porque tem muita coisa, gente, muita coisa mesmo. Portanto, não vou nem mostrar pra vocês coisa por coisa, porque senão esse vídeo vai ficar muito longo. Então, ó, nessa parte aqui, gente, que é a primeira prateleira, eu deixo mais hidratante corporal, ó. Eu tenho bastante. Então, eu deixo mais hidratante corporal. Aqui é desodorante. Como vocês podem ver, já sou viciado nos desodorantes da Giovanna Baby. Então, eu deixo aqui meus desodorantes. Aqui tem creme pra mão, desodorante, mais desodorante, porque não coube aqui. E tem meus... água de banho, meus body spray. Então, aqui na primeira prateleira fica basicamente isso. Em cima aqui, gente, eu coloquei minhas duas bolsinhas, porque eu não tenho um lugar certinho de colocar a bolsa. Aqui eu deixo meu sabonete líquidos, ó. Tenho muito sabonete. Essa parte pra cá são todos sabonete. Só aqui que tem um negocinho que é de colocar... aqueles que sai espuminha, sabe? Pra lavar meus cílios. Aqui eu deixo os meus óleos corporais. Aqui tem um restinho de sabonete. É um hidratantezinho, porque não coube ali. E aqui tem os meus sabonetes esfoliantes. Esse aqui eu deixei ele cair essa semana, aí quebrou. Então, eu tenho que deixar ele deitado. E aqui são os esfoliantes, óleos corporais e sabonetes. E nessa parte aqui, que é a minha parte preferida, que é... meus produtos de cabelo, ó. Essa parte daqui pra cá são todos Deodoro, ó. Shampoo, condicionador Deodoro. Aqui tem um da OX, que é maravilhoso. E esses aqui, que é os meus prediletos, que são os da Gold. Esse aqui é o Champeling, que é o shampoo esfoliante. O shampoo e o condicionador da Gold também, que é o Receitinha Poderoso. Se você tiver interesse, tá, gente, que tá adquirindo o produto de vocês, lá no meu Instagram tem o link, tá, com desconto. Vou deixar aí também pra vocês na descrição dos produtos aqui, que todos são com desconto, tá? Aqui tem mais shampoo da Tresemmé, tem da Seda, tem da Monange. Tô testando esse aqui da Monange, gente, tô gostando muito. Aqui tem mais da O Boticário, tem um da Salonline. Um de tonalizante, esse aqui é um detox. Então, aqui fica todos os meus shampoo e os meus condicionador. Já nessa parte, eu deixo minhas máscaras, ó. Todas hidratantes aqui. Aqui tem até uns refilzinhos pra mim estar usando. E essa escovinha de lavar o cabelo também. Aqui nessa caixinha, eu deixo todas as minhas escovas de cabelo. Só tá essa daqui porque eu tava usando. Mas as outras tá todas pra lavar. Que eu gosto sempre de lavar, pelo menos duas vezes na semana, eu gosto de lavar a minha escova. Aqui eu deixo, gente, como é que eu tô perdendo fôlego? Meu Deus do céu, tô falando tanto que... Meu Deus. Aqui eu deixo os meus olhos, ó. Reparador de pontas. Aqui tem mais dois dessa marca aqui. Tenho Levin, ó. Tem bastante protetor térmico da Salonline. Esse aqui da Sarah Costa. Tenho este protetor térmico também, que é Splay. Esse aqui, gente, que tá aqui dentro, é um tônico, tá? Que ele era da
dessa mesma marca aqui, ó, do condicionador. Só que a embalagem dele estragou. Eu fui, coloquei aqui dentro desse potinho de bruma que tinha acabado. Lavei o potinho e coloquei aqui dentro. Aqui tem mais óleo. E esse daqui é o meu tônico poderoso. Ó, também quebrou, gente. Tá vendo? Eu sou muito desastrada. Eu deixo o trem tudo cair no chão. Aí caiu, quebrou. Aí eu tive que... Meu pai teve que fazer um improviso aqui pra eu poder continuar usando o meu tônico, né? Então, eu deixo o tônico ali no fundo. Aqui tem o meu Yamasterol. E este negócio aqui que vem junto com a máscara, gente, da Pantene. Então, a máscara acabou e só ficou ele aqui. Mas eu tô usando em outras máscaras mesmo. Gente, o tônico eu vou deixar também, tá? O link aí pra vocês, quem tiver interesse em tá adquirindo, viu? Então, fique ligadinho na descrição. Aqui tem a minha fioterapia, que inclusive eu apliquei ela no meu cabelo essa semana. E tem um tonalizante aqui, gente, que é um tonalizante rosa. Mas eu nunca passo mais. Então, tem minha tinta aqui também, ó. Pra poder fazer meu retoque depois, por causa da progressiva, né? Sai a tinta. Nesta parte de baixo, eu deixo esta caixinha, que é coisa de skincare, que tem dentro dela também. Argila e esse negocinho aqui de lavar. Pincel. Então, deixa essa caixinha aqui mais de enfeite mesmo. E aqui tem secador, escova rotativa, uma escova alisadora, Babyliss e prancha. Então, eu deixo essas coisas aqui. Aqui nessa parte tem a minha maleta de joias. Joias não, né? Bijuterias. Joia é muito chique, eu não sou chique. Aqui tem minha maleta de esmalte, que dentro tá cheio de esmalte. E aqui eu deixo minhas caixinhas da Salve e da minha box da Gold. Que eu vou encher isso aqui ainda de caixinha, viu, gente? Se Deus quiser. Então, ó, a minha estante é basicamente isto. E a minha penteadeira também é, gente. Não tem muita coisa, tá? Se vocês quiserem, eu faço, tá? Um vídeo de faxina, quanto na penteadeira, quanto na estante, mas em vídeo separado, né? Senão fica muito longo o vídeo. Então, deixem nos comentários se vocês querem ver esse tipo de vídeo aqui. E este foi o vídeo, migas. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal pra me ajudar. E me seguir nas redes sociais que eu vou estar deixando, passando aí pra vocês. Um beijo e até o próximo vídeo.